Bom dia, gente! Como vocês estão? Tá tudo bem por aí? Gente, hoje é quinta-feira, meio-dia e 57. Tô iniciando esse vlog aqui com vocês. Na verdade, eu tô com metade do cabelo penteado e a outra metade sem pentear. Mas é porque, gente, a gente já acordou, já tomou café, já assistiu um pouquinho da série que a gente tá assistindo junto, né? E aí agora eu fui tomar um banho, gente. Ai, que delícia, que banho gostoso. Aproveitei também pra lavar o box, tá? Vocês deram essa dica aqui e tinha uma menina que eu seguia que fazia sempre isso. Daí, às vezes, eu tô fazendo isso. Quando eu vou tomar banho, eu lavo o box. Daí, ó, tá limpinho. Dei uma lavadinha nele hoje, esfreguei as paredes. Peguei até aquela escovinha, assim, pra poder esfregar as gretinhas ali da parte de alumínio do box, né? E aí, enquanto isso, aproveitei pra deixar a hidratação agindo no meu cabelo. Então foi aquele banho bem tomado e bem proveitoso, porque já foi lavado eu e o banheiro. E hoje o tempo acordou uma loucura, gente. Vocês não estão entendendo. Eu fico, assim, chocada com o clima daqui. Porque se o clima de Portugal era meio estranho, aqui é assim, 10 vezes pior. Muda muito mais o clima durante o dia, tá? No penúltimo vlog, vocês viram que foi um dia chuvoso. Aí ontem, gente, fez um calor, mas um calor que vocês não estão entendendo. Eu tive até que comprar um computador. Um ventilador. Comprei na Amazon, mas só vai chegar amanhã. E foi, assim, o mais rápido que eu consegui pra chegar, sabe? Porque o resto chegava, tipo assim, só lá pro dia 5 de agosto e tal. Então ia ser muito longe mesmo. Mas aí comprei esse ventilador bem baratinho. Tô doida pra ele chegar. Só que, assim, gente, ontem fez um calor da pelga. Quando foi de noite, começou umas trovoadas, uns raios, que eu comecei já a pedir perdão a Deus pelos meus pecados. Gente, que medo. Mas assim, eu acho que assim, se não foi o mais forte que eu ouvi até hoje, foram os mais fortes que eu ouvi assim em anos, porque tipo, tava muito forte mesmo. E como a gente tava sem ventilador, tava um calor assim enorme, enorme, enorme. Daí a gente deixou a janela aberta por conta do calor que tava insuportável, mas gente, tava tão forte as trovoadas e aqueles relâmpagos assim, que parecia que abria um buraco assim no meio da terra e a gente ia cair tudo junto, sabe? E eu tentando segurar o meu medo, né? Só que eu falei, amor, fecha lá que eu não tô aguentando. Eu tive que passar calor só por conta dos raios, gente. Porque quando fecha a janela, abafa um pouco o som. E de verdade, o som parecia que ia quebrar a nossa cama no meio, de tão forte que era. Acabei de pentear o cabelo, gente. Olha o tanto de cabelo que cai. Meu cabelo cai muito. E não é só depois que vim pra Europa, não, tá? Sempre caiu assim. O cabelo sempre cai. Gente, o Júnior tá dando banho no João agora. Daí eu vou aproveitar pra cortar um abacaxi. Porque, nossa, tá calor demais. E como a minha pressão tá baixa, eu quero comer alguma coisa. Eu não queria comer banana, sabe? E abacaxi é perfeito pra esse clima, né? Vocês acreditam que na minha gravidez, o que me deu vontade, assim, de comer foi abacaxi? Abacaxi e manga. Nossa, minha boca aguava, gente. E eu tinha que comprar toda semana. E era mesmo da gravidez. Porque quando eu ganhei o João, passou. Eu não sentia essa vontade de comer o abacaxi igual eu tava sentindo antes, sabe? Mas quando eu tava grávida, nosso Deus, coitada do Júnior, porque toda semana ele tinha que ir lá e comprar abacaxi pra mim. Abacaxi, manga, ó. Tem alguma forma de fazer suco de abacaxi com a casca dele, não tem? Acho que eu vou pesquisar isso pra ver se tem essa possibilidade, que se tiver, eu já faço do limão a limonada. Eu aproveito essa casca aqui, ó, porque eu acabo tirando bastante do abacaxi pra cortar a casca dele. Olha isso. Tanto de abacaxi que vai junto. Já descasquei, gente. Se alguém tiver uma dica pra tirar essas bolinhas aqui, porque, ai, gente, eu detesto. Aí eu tenho que fazer assim, uma por uma, ó. Gente, olha o tanto de casca que deu do abacaxi. E com aquelas negocinhas do furinho também. É só você colocar a casca toda no liquidificador, coloca açúcar, bate, né? Depois só coar. Coloca água também, óbvio. Aí depois é só coar. Então vamos ver se vai dar certo. Ó, gente, coloquei aqui a casca de abacaxi quase toda. Daí coloquei esse tanto aqui de água, mas eu não sei se é o suficiente ainda. Aí eu vou tampar, vou bater e depois eu coloco açúcar. Gente, ficou assim, ó. Ficou um pouquinho até grosso, mas eu vou coar ele. Depois eu jogo mais um pouquinho de água pra coar mais. E aí eu tava coando aqui, só que essa boca é muito pequena. E a minha peneira é maior que a boca, sabe? Daí tá me dando muito trabalho, então eu vou coar nesse caneco aqui do caneco, eu vou passar pra lá. Então eu vou coar essa primeira vez e talvez depois eu coe mais uma vez com água. Cause I want this to last like nothing ever lasts before.
gente, coei mais uma vez com aquela polpa. Daí agora eu coloquei açúcar e vou dar uma batidinha. Olha aqui quem tá tomando suquinho, pessoal. Amor, gente, é a primeira vez que ele toma suco de maracujá, né, filho? E ainda tá fazendo... Gente, já cortei tudo em cubinho, ó. Olha que delícia. Agora é só guardar na geladeira. Toda hora que a gente quiser, já tá prontinho. Olha o sol que tá aqui fora, gente. Aquela hora, eu acho que eu não concluí o assunto, mas eu tava falando que hoje acordou com o sol assim, ó, estalando. Do nada, o tempo ficou nublado, começou a ventar e choveu. Aí agora já tá assim de novo. Muda muito rápido, gente. Nossa. Gente, eu vou colocar um gelinho pro Puff, coitado. Tá calor demais, coitado, não? Tô até com dó, tô pensando até em dar um banho nele. Tem pelo, né? Deve tá morrendo de calor. Se não é que não tem pelo, tá com calor, imagina ele. Eu acho que eu vou dar um banho nele ou o Júnior vai. Né, meu filho? Toma, saguinha com gelinho, amor. Geralmente, quando eu coloco o gelo pra ele, ele pega o gelinho com a boca dentro da água e vai comer ele em algum lugar. Só que ele tá tomando bastante água, deve tá morrendo de sede. Gente, acabou de chegar as minhas comprinhas da Amazon. Vou mostrar pra vocês o que que eu comprei. Mas antes, queria falar pra vocês pra me seguir lá no Instagram e no TikTok. Eu tô postando alguns videozinhos por lá. Tô tentando me dedicar mais a postar mais Reels, sabe? E aí eu postei um Reels sobre o suco de abacaxi, ó. Tá bem legal. Inclusive, eu vou postar ele aqui no canal também pra vocês verem. Porque eu sei que tem gente que não tem TikTok nem Instagram, né? Mas quem tiver, eu vou deixar fixado aqui nos comentários. Então me sigam lá pra vocês verem, tá? Gente, eu fiz duas comprinhas na Amazon, nossa, as últimas, porque eu gastei tanto com equipamento esses dias, não posso gastar mais, gente, quer dizer, nem dinheiro pra gastar já tenho, tá? Minha conta tá zerada, né, Pupu? Só tem o dinheirinho pra comprar a raçãozinha do Pupinho. E tá aqui, gente, ó, só balançando o rabinho, fechando o olhinho, tô morrendo de calor também, coitado. Mas pronto, amanhã, se Deus quiser, teremos um ventilador pra amenizar as coisas, porque, olha, tá difícil demais, gente. Eu comprei três coisas, o ventilador, que vai chegar amanhã, daí eu não sei se eu vou mostrar pra vocês nesse vlog, talvez eu mostre sim, tá? Aí eu comprei esse aqui, gente, que eu acho que esse aqui é um cabo de carregador pro iPhone, que eu tava sem. Aí eu pedi de 1 metro, só que assim, ele não é da Apple, mas tem o certificado da Apple, você pode utilizar ele no iPhone, então eu gostei bastante disso. Ele vem com uma proteçãozinha, ó, pra parte do carregador, né? Aí, ó, vou abrir essa aqui agora, que também é do carregador. Por que que eles colocam um trenzinho desse tamaniquinho no envelope desse tamanho? Aí você fica naquela vontade de ter mais coisa e não tem. Aquela ilusão, né? Mesmo sabendo que você não comprou nada mais. E esse aqui é o eliminador. Eu acho que é eliminador que fala, não sei. E esse aqui eu não comprei nem tanto por conta do cabo do iPhone, porque eu tenho vários trem desse aqui em casa. Só que a maioria deles é tipo 12 watts, sabe? E esse aqui, gente, esse aqui, além dele ser carga rápida, ele tem 4 entradas com 40 watts no total. E basicamente são 2 entradas Type-C, cada uma com 20 watts. E tem 2 entradas USB normal. E eu não sei o que significa isso, mas pronto. E como eu falei pra vocês, esse aqui eu comprei pra minha câmera, porque ela tem um modo de carregamento rápido, mas eu achei que ela tava demorando a carregar. Aí eu fui pesquisar o porquê, e é basicamente por conta disso aqui, tá? Não adianta o cabo dela ou ela, sei lá, ter esse carregamento otimizado se o eliminador, tipo, carrega 12 watts, 10 watts, 8 watts, sabe? Tem que ser algum melhorzinho assim. E pra ser sincera, eu queria de 30, mas eu achei poucos, e os poucos que tinham estavam caríssimos. Aí eu peguei de 20, que eu acho que já vai ajudar. Gente, olha só como que eu tô sobrevivendo a este verão. Com aquele ventiladorzinho do AliExpress de mesa. Só que assim, ele é um ventilador de mesa. Ele não é suficiente. Então, eu coloco assim pra mim. E eu tô utilizando isso aqui no quarto, na hora de dormir, em cima da minha cama, do meu lado. Porque assim, não tem base. Eu tô morrendo de calor. Sinto muito calor mesmo. E não comprei um ventilador forte. Comprei um ventilador barato. Mas assim, espero que ele faça milagre. Amei. E aí, o que mais que eu tô fazendo pra me se virar? Tô ficando sem blusa dentro de casa, short curto, sem blusa, fico só de topper, né? Daí quando eu vou mostrar aqui pra vocês alguma coisa, eu coloco a blusa, porque senão eu não consigo, gente. Eu não lido bem com o calor, eu tenho a pressão baixa, enfim, e a minha cidade é muito quente. Vou com certeza sentir falta de um clima mais fresco. Gosto do inverno? Não, não gosto do inverno. Mas também não gosto do verão, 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 verão. Sabe, esse calor assim, você não aguenta, sabe? Você fica dessa pecando. Eu gosto de um clima agradável, um meio termo.
Mas pronto, não tem como escolher. Deus abençoe que eu tenha condições de colocar um ar-condicionado na minha casa. Amém. E é isso, gente. Agora eu vou editar um vlog, porque essa semana passada eu consegui postar 3 vídeos por semana, acredito eu, que eu vou editar o próximo agora pra postar sexta-feira. Tipo, hoje é quarta-feira e eu postei um vlog. E agora eu vou editar o vídeo de sexta-feira. E também tô postando bastante Reels, então, ai gente, tô super feliz. Eu gosto quando eu tô produtiva assim, é muito bom. Então vou testar agora o carregador pra ver se é rápido, se vai ser bom aí na câmera, né? Enquanto isso, eu vou começar a editar o vlog. O Júnior tá dormindo com o João e daqui a pouco eu vou fazer bolo. A gente acha que vai fazer um bolo de cenoura com chocolate na airfryer. Ai, tô com muita vontade, gente. Gente do céu, o dia já tá nublado de novo. O sol saiu todinho e olha como é que tá. E o negócio é que não tá com vento, o ar tá bem abafado, então pode ser que hoje dê bastante trovoada de novo, viu? Ó, pra vocês verem como é que tá o céu. Gente, olha só a felicidade da pessoa na hora que você fala com ele, que ele vai... O Puff vai aonde? O Puff vai passear? Hã? Quem é que vai passear? Oh, meu Deus. É o Puff, ele ama passear, pessoal. Vamos lá, pessoal. Vamos passear com o Tucu. Gente, tomei um banho rapidinho, que eu não tava aguentando o calor. Daí agora a gente veio passear com as crianças. O que, que o João tá mexendo? E eu não sei não, mas eu acho que vai chover daqui a pouco, viu? O Júnior tá começando até chuviscar. E eu já falei pra vocês que as casinhas aqui tem rosa nas portas, né? Daí tá cheirando rosa. Você sentiu na hora que você abriu a porta ali de casa? Não sentiu? Eu senti. Tá cheirando rosa. O Pupu tá passeando, pessoal! Vamos brincar no bosque enquanto seu lobo não vem. O Joãozinho correndo. Caiu! Cuidado, cuidado aí, Júlio. Cuidado, Júlio. Gente, eu não sei se vai dar pra vocês verem, mas ali, ó, tem um quiosquezinho de pizza. Nossa, lindo demais, gente. Eu não sei se é na França toda, mas nessa região aqui a gente já viu uns 2 quiosques daquele ali. E tem uma pizza. A pizza é gostosa. A gente já comprou umas 2 ou 3 vezes. E qualquer dia desse, quando a gente for lá, eu vou mostrar pra vocês, tá? A gente veio passear aqui, gente. Toda vez que a gente sai pra passear, a gente gosta de vir aqui, ó. Porque, nossa, é tão gostosinho, gente. Muita área verde, espaço pro Joãozinho correr, pro Puff. E tem a árvorezinha de cereja, gente. Que toda vez que eu venho cá, eu pego uma pra comer. E o Joãozinho ama, viu? E ela está tudo madurinha, ó, gente. Como é que tá? Que delícia. Cadê o João, João? Piuí, piuí. Carregado de amor. Piuí, piuí. Apitando na montanha. Piuí, piuí. Espalhando seu vapor. Chique-tique, chique-tique. Olha, gente, que clima mais gostoso. Nossa, já pensou morar na casa dessa? Ó, tudo aberto assim. Muita grama ao redor. Tem flores na frente da casa também. Nossa, é muito lindo. Eu só não sei se isso aqui é mesmo uma casa, né? Se isso aqui é privado ou é público. Enfim, porque é tudo aberto assim, ó. Tudo aberto. Jojão nem mandou beijo pra vocês hoje, né, tias? Jojão, manda beijo. Manda beijo pras titias. Hã? É. Bom dia da mamãe. Gente, olha esse pé cheio de fruta. Eu só não sei que fruta é essa. Na hora que eu olhei de longe, parecia muito goiaba, mas claramente não é goiaba, olha isso. Eu não faço ideia de que fruta. E essas aqui, elas estão verdes. Será que é maçã? Quer dizer, eu não conheço um pé de maçã, mas olha ali, ó. Aquela ali tá parecendo muito uma maçã. Ó, chegar mais assim... Gente, será que isso é maçã? Um monte verdinha, e aí aqui desse lado tem ela mais madurinha. Ai, meu Deus, será? Olha aqui, gente, eu tô achando que isso é maçã. Gente, isso é maçã. Ah, tô chocada. Olha o tanto. Ó, aqui tem mais, aqui tem mais. Tá cheio de maçã, gente. Nossa, eu nunca tinha visto um pé de maçã. E tá boa, menino. Acho que eu vou levar essa pra comer. Gente, eu tô passada. Primeira macieira que eu vejo na minha vida. Eu acho que é macieira que falam, né? Gente, chegamos em casa. Aí eu vou experimentar aqui a maçã pra ver se eu sinto alguma diferença. Por ela ser... Não tá tão madura, não.
Tá verde, né? Por mais que a casca dela tá vermelhinha, gente, ela tá mais verdezinha. Dá pra comer, tá? Mas ela ainda tá com gosto de que não tá suficientemente madura. Provavelmente porque não tem aquele tanto de agrotóxico, né? Será que joga ali agrotóxico? Que é no meio da rua, gente, o pé de maçã. Então seria até estranho se eu jogasse agrotóxico ali, mas pronto. Já deu um jeito de subir aqui pra comer, ó. Mãe, eu gostei, eu quero. O Pupu também. Esse neném gosta de comer, que é uma beleza, ó. Eu tô até com a maçã na mão. Gordinho. Agora o Janjão, pessoal, vai comer a maçã e a mamãe vai lavar a louça pra gente fazer um bolinho. Coisa linda e gostosa. Gente, vocês sabem o que é engraçado? É que, tipo assim, eu já falei isso pra vocês uma vez, mas vou falar de novo, que é porque eu fico sempre muito chocada. Aqui em casa, o Puff e o João parecem ser grandes, parecem ser enormes, sabe? Quando eu saio de casa e eu vejo o João assim mais de longe, eu fico assim, gente, eu tenho um bebê. Só que, tipo assim, aqui em casa não parece, porque ele é grande pra mim, perto de mim ele tá grande, sabe? Mas quando eu vejo ele andando assim com o pai dele de longe, eu fico assim, gente, meu Deus, eu tenho um bebê em casa. Parece que a ficha cai, sabe? Porque parece que eu consigo ver também, tipo assim, poderia ser qualquer outro bebê ali com algum homem andando e eu acharia, tipo, é um bebê. Só que como é o João, eu fico, tipo assim, a minha ficha tem que cair que ele é um bebê. Porque o João, às vezes eu acho que o João parece uma criança, que ele já é muito grande. E isso aconteceu também quando ele era recém-nascido. Tipo assim, no meu colo ele parecia grande. Mas eu lembro que recém-nascido era bem pequenininho. E aí depois que passou meses e ele tava bem maior, olhando as fotos e os vídeos, eu fui reparar, tipo assim, gente, ele era muito pequenininho. Ele era bem pequenininho. Apesar de que o João nasceu um gorduco, gente. Esse bebê nasceu com quase 4 quilos. 3.990 quilos. Que pura gostosura, amor! Todo mundo ficou encantado com o João, gente. Falava, nossa, que gorduco, ele é muito gordinho. E ele comia, assim, nossa, ele comia muito. Ele chorava pra comer, tipo assim, ele podia tomar 25 ml, ele queria tomar 40. E aí, se não dava, não, ele chorava até. E as enfermeiras ficaram chocadas com ele, porque ele comia bastante. Bom, gente, vamos começar então a receita e eu tô pegando essa receita aqui do TikTok, tá? Gente, são então duas cenouras cortadinhas assim. Aí eu vou quebrar aqui dois ovos nessa xícarazinha aqui, ó, pro caso de ter algum podre, né? Eu, por acaso, nunca peguei ovo podre, vocês acreditam? Mas pode ser que tenha a primeira vez, então vou colocar aqui primeiro. Eu acho tão satisfatório o barulho do ovo quebrando, gente. Vocês também acham? Aí agora tem que acrescentar açúcar, gente, só que na receita ela não fala qual a medida da xícara dela. Aí eu tenho esses medidores assim, tá vendo? Aí eles se complementam, tipo esse aqui tem 80, esse aqui tem 120. Então eu vou supor que a xícara seja 200 ml e vou colocar nesses dois. Ó, coloquei aqui, aí eu vou colocar essa de 120 ml e agora eu vou colocar essa aqui de 80. Agora são duas colheres de óleo. Uma, duas. E aí a gente vai deixar batendo 5 minutinhos aqui no liquidificador, gente. Gente, já coloquei a air fryer também pra pré-aquecer. Daí agora a gente coloca essa misturinha aqui. Agora eu vou colocar aqui mais duas daquela medida pra dar 200, porque ele também tá falando uma xícara de farinha, né? Aí eu vou colocar então uma de 120 e uma de 80. Agora eu vou colocar o fermento, que é esse aqui. Aí ela fala uma colher, né? Só que eu não sei como que funciona esse fermento, então eu coloco ele inteiro. E ele parece também ter uma medida assim de uma colherzinha, não parece? A consistência da massa tá parecendo de massa de bolo. Parece que tá bem boa. Espero que essa aqui dê certo, gente. Olha, gente, como que ficou a massa. Ela tá bem bonita, ó. Massa de bolo também é uma coisa que eu acho muito satisfatória. Principalmente quando você passa assim a espátula no espátula, né? No fundo. E aí fica tipo limpo. Ai, é muito satisfatório isso aqui. Eu amava comer massa de bolo cru, gente. Nossa, eu comia demais. Oh, calma. Calma, João. Assim. Isso.
Olha só, papai, ele olhando pra você, amor. Olha, papai, eu tô fazendo bolo com a mamãe. Ele logo olha pra você elogiar ele. Nossa, tá bom, senão vai fazer muita bagunça, amor. Obrigada pela ajuda, viu? Trenzinho. O Júnior não tô a forma, agora eu vou virar a massa. Nossa, quase que eu viro fora. Misericórdia. Não vou mentir, como eu poderia explicar? Daí, gente, eu vou colocar aquela tampinha. E aqui a menina tá falando pra colocar a 30 ou 20, 20 minutos eu acho, a 160. Só que como esse negócio aqui demora mais, tipo, não é como tão fininha quanto o papel alumínio, eu vou pôr a 180 mesmo, tá? Eu vou colocar ela agora na airfry, gente. Como eu falei pra vocês, eu já pré-aqueci a airfry, viu? Pré-aqueci a 200 graus, 10 minutos. Agora são 10h28, mais ou menos. Eu vou ver se eu tomo outro banho. Vou ver se eu faço alguma coisa pro João comer também, que ele tem que dormir, né? Já tá na hora dele dormir. Ai, a vontade de morar ali no banho, colocar uma cadeira, sentar debaixo e ficar, porque ô, calor, viu? Ai, gente, fez calor demais. Eu acho que eu acostumei com um clima mais frio, vocês acreditam? Aí eu esqueço como é que é o calor. Só que aí na hora que chega o frio, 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 aí eu, nossa, só quero calor. Então é isso, gente. Vou tomar meu banhozinho e daqui a pouco a gente volta pra ver como ficou o bolo. Hora da verdade. Tá assando, gente, olha. Ah, acho que eu vou deixar mais 10 minutos a 180 pra ver. Gente, foi mais 10 minutos a 180. Ainda falta um bocado pra cozinhar. Então acho que eu vou colocar 160 mais 15 minutinhos. E acho que provavelmente já vai estar bom. Gente, olha só como é que tá. Coloquei 15 minutos, né? A 160. Só que ele tá com uma cara como se ele tivesse, sei lá, como se ainda não tivesse 100%, sabe? Olha a faca, como é que tá saindo. Não tá saindo nada agarrado na faca, não, ó. Mas ainda parece estar um pouco molhado, não sei. Acho que agora o que eu vou fazer? Eu vou colocar ele assim, sem a tampa, né? E aí eu vou colocar 10 minutos a 180, só pra finalizar mesmo, né? Hora da verdade, gente. O cheiro de bolo veio. Ai. Acho que passou um pouco do ponto, hein, gente? Ai, Jesus. Mas, ó. Ó, acho que agora ele tá bom. Quase que ele passou do ponto, mas agora ele tá bom. Ele tá meio escurinho, mas não esturricou, não queimou nem nada, ó. Bom dia, gente. Quinta-feira, 10h06 da manhã. Hoje, gente, já fiz um bocado de coisa, tá? Tô aparecendo aqui com vocês agora. Geralmente eu demoro um pouquinho mais pra aparecer no vlog, sabe? E, ai, até eu acordar e entender que o meu nome é Jenny, que eu tenho uma cria pra cuidar, que eu tenho uma casa pra arrumar, pra entender quem eu sou nessa vida, demora um bocadinho. Aí, geralmente, eu tomo meu café, eu faço algumas coisinhas pra começar a gravar, sabe? Pra estar bem disposta pra gravar. Então, hoje eu já tomei o meu café da manhã, o João já tomou o dele, eu passei também um pouquinho de placa aqui no meu cabelo, só pra dar uma baixada. Gente, ele fica doido quando ele vê esse microfone. Ei, não pode pegar esse. Não pode pegar esse. João, ó, como é que não ouve, gente, ó. João, ei, não pode. Ei, não pode. Gente, isso aqui é pra vocês verem que é difícil de lidar com uma criança. Como que eu falo que não? Não, não pode. Então? Exatamente, não pode. É muito difícil, gente. Tava, inclusive, respondendo os comentários de vocês agora no YouTube. E aí uma menina falou que o ideal era não deixar as cadeiras pra cima. Era ensinar ele a não subir. Gente, vocês não estão entendendo, gente. Não adianta falar com o João. Você fala 10 mil vezes e as 10 mil vezes ele vai subir, entendeu? Então você fala não, não pode, você briga, você pode fazer o que for, ele volta e sobe. E aí, gente, o João tava subindo o dia inteiro, toda hora ele pegava meus equipamentos, pegava um monte de coisa, eu ficava assim, doidinha, e assim, olha isso, gente, é difícil demais. Então, pra minha paz, eu tive que colocar as cadeiras pra cima. Fora que o João tava pegando as cadeiras e arrastando pra pegar as coisas no fogão, e às vezes ele leva em direção à janela. Então eu tenho medo, e pra eu não ficar, tipo assim, desesperada e estressada o dia inteiro, porque é literalmente o dia inteiro. Se deixar, gente, ele não faz nada. Ele não tá querendo mais brincar com os brinquedos dele. Ele só quer mexer no computador, pegar as coisas. É óbvio que eu não deixo o João mexer no computador, mas ele vê a gente mexendo. Então ele perdeu os interesses pelos brinquedos dele. Então ele só quer subir
toda hora ali ficar teclando no computador. Então, pra eu ter um pouco de paz, não acabar acontecendo alguma coisa, eu coloquei mesmo a cadeira pra cima, que foi a melhor opção que eu encontrei, tá? Mas, quando o João começar a crescer um pouquinho mais e começar a entender, gente, porque ele não entende. Você pode bater que ele vai chorar e vai lá voltar a fazer. Por exemplo, ele tem mania de subir ali na máquina de lavar. E ele sempre cai, gente. Ele cai no chão, chora, vem na gente pra pegar o denguinho dele, né? Volta e sobe. E cai de novo, e chora de novo, e volta a subir de novo. Então não tem muito o que fazer, né, filho? Sim, eu não gosto de bater no João. Até porque se você bater nele, ele te bate de volta. Se você gritar com ele, ele grita de volta. Então, assim, gente, é muito difícil de educar filho, gente. Nossa, e eu sou, assim, mais sensível, sabe? O Júnior já é mais duro com ele. E mesmo o Júnior sendo mais duro com ele, ele faz o Júnior de besta, igual faz a mim. Então, a questão não é você ser mais firme. Porque se fosse ser mais firme, ele, tipo assim, respeitaria super o Júnior. Mas ele não respeita o Júnior, não respeita eu. Ele é um bebê, gente. Não tem o que fazer. Mas é isso, gente. Essa fase vai passar, as coisas vão melhorar. E nesse momento, a forma mais segura pra ele e pra minha paz também é deixar as cadeiras aqui em cima, embora eu não goste. A cozinha, gente, tá naquele estado, daquele jeito, tá uma zona, tá muito bagunçada. Essa parte aqui eu dei uma organizada ontem antes de dormir, daí eu bati essa manta também, então aqui tá tudo certo, eu só tenho que aspirar o chão hoje, né? Aqui, como sempre, tá uma baguncinha, mas aqui não adianta, gente, porque aqui fica meus equipamentos, meus óculos, eu não tenho uma mesa pra trabalhar assim de escritório, sabe? Então fica tudo aqui perto do meu computador, os ventiladores, vou guardar o liquidificador que tá limpo e duas talheres ali, e o resto eu vou começar a lavar porque eu tenho que fazer almoço. I watch you as you dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 Gente, já lavei aquele monte de louça. Daí tô fazendo aqui um arrozinho pra gente almoçar. E aí eu nem mostrei pra vocês, gente, como que o bolo ficou. E eu nem mostrei pra vocês, gente, mas o bolo ficou pronto, ó. Só que, gente, eu não coloquei a cobertura e não sei se eu vou colocar, porque ele ficou meio... Eu não sei explicar pra vocês, sabe quando o bolo sola um pouquinho? Daí ele fica bem... Parece que tá cheio de óleo. E eu quase não coloquei óleo no bolo, sabe? Ele não tá fofinho, tão sequinho. Daí eu acho que não vou colocar cobertura nele, não. Ainda não sei. Ah, gente, eu não sei se vocês repararam, mas eu peguei essa dica aqui no TikTok e eu fiquei pensando, como eu não pensei nisso antes? Pra quem não tem boleira, basicamente você pega uma vasilhinha normal sua e aí você coloca o bolo na tampa e tampa com a vasilha. Gente, agora eu só uso assim, porque eu não tenho boleira. Daí os bolinhos que eu faço, eu sempre coloco assim. Eu acho que fica tão bonitinho. Eu fico pensando como eu não pensei nisso antes. Agora é a vez do Joãozinho ter a experiência sensorial dele. Ô, menino que gosta de mexer com água, viu? Aí eu coloquei a buchinha ali, ó, com sabão na mão dele, pra ele sentir a espuma, a textura da esponja. Aí eu ligo a água também pra ele lavar a mãozinha. O negócio é só não deixar ele pegar isso aqui, que a vontade dele é tirar tudo aqui pra colir, gente. Ele pegou a buchinha e já veio, pegou uma... Já veio tentando pegar isso aqui, aí eu fui e coloquei essa aqui pra ele lavar. Só que aí, ó, o negócio dele, ele quer jogar tudo fora. Então, pra deixar ele tá aqui, é só assim, comigo estando junto também, ensinando, ó. É assim que faz, meu amor. Faz pra mamãe ver. Isso, como é inteligente, pessoal. Isso. Faz nesse aqui, ó. Vamos lavar mais esse, ó. Ó. Faz lá pra mamãe ver. Isso, pessoal. Olha como ele sabe.
Nossa, é muito inteligente. Eu tô aqui lavando a louça com a minha mamãe. Agora vamos lavar a mãozinha assim. Hã? Refrescar nesse calor. Isso, aí sentindo a textura, gente. Ai, ai. Gente, o João vai papar agora, ó. Acabei de finalizar o almocinho dele. Hoje o João vai comer arroz, saladinha de cenoura com tomate, feijão e ovinho, né, filho? Pegar a colherzinha. Mamãe vai pegar a colher, calma. Primeira coisa que ele vai, gente, é sempre a salada, ou carne, ou ovo. Ele ama. Ó, isso quando não é o feijão. Calma, vai com calma. Ê, lasqueira. Calma, filho, calma, calma. Não pode chegar uma novidade nessa casa que os dois fazem isso aqui, gente, ó. Mal chegou o ventilador, os dois já tá ali em cima. Então chegou o nosso ventilador, gente. Tô muito feliz. A gente comprou na Amazon. Foi, opa, você vai cair. Foi bem baratinho, 30 e poucos euros, tá? É claro que eu não espero que ele seja, tipo assim, o ventilador, porque ele foi barato, mas eu espero que ele seja melhor que o ventiladorzinho de mesa do AliExpress. E aí eu tô doida pra abrir ele porque tá calor, gente. Hoje não tá tão calor quanto ontem, mas ainda tá bem calor. Só que tem um problema. Eu vi lá nos comentários da Amazon que é muito difícil de montar esse ventilador, que precisam de duas pessoas, que as instruções são um pouco difíceis de entender, ou tem poucas instruções, algo do tipo. Então, eu não sei se eu vou conseguir montar ele, tá? Então, vou abrir, vou ver mais ou menos aqui como que tá. Não pode, filho. E aí, vou ver se for muito difícil mesmo assim de montar, né? Aí eu não vou montar ele, não. Gente, veio o produto errado pra mim. Gente, não veio. Veio o produto errado pra mim. Isso aqui não é pra mim, não, gente. Veio um trem vermelho, socorro. Veio um trem vermelho. Socorro, não é pra mim. Meu Deus. O problema é que agora eu não sei o que fazer. Porque eu não falo francês. Eu não tenho o número da Amazon. Ele simplesmente apareceu aqui embaixo. Eu deduzi que fosse da Amazon e ele tava com a caixa desse tamanho, né? Aí eu peguei e pedi pra ele dar a volta. Eu fiz assim, peguei a encomenda, falei merci e subi. Ai, meu Deus, e agora o que eu faço? Não tem o número do cara. Tá vendo, gente? Eu nem olhei o nome na caixa, nem sabia se era meu. Só falei pro cara dar a volta e peguei a encomenda. Agora, como que eu vou achar essa pessoa, gente, pra entregar ela? Nossa, coitado. Eu acho que eu vou passar um durex na caixa, porque eu nem mexi, nem peguei nada, entendeu? Então, vou passar um durex na caixa. Vou esperar o Júnior chegar e aí provavelmente a gente procura a dona e entrega. Não sei se isso vai dar um problemão, mas espero que não. O problema é que eu nem entendo a questão das numerações que eles arrumam aqui dessa rua. Porque, tipo, a minha casa não tem número nenhum, mas ela tem um número específico, vamos supor, 56, um número aleatório. 56 da rua número tal. Mas não tem número aqui em casa, sabe? Inclusive, foi muito difícil de saber o endereço dessa casa, porque a gente teve que olhar as correspondências que estavam aqui embaixo pra descobrir que casa era essa. Então, assim, não faço ideia de como que eu vou saber que casa é pra entregar esse negócio. Nossa, por que que eu não olhei o nome? Ele apareceu ali do jeito que ele apareceu da outra vez, gente. Ele apareceu, olhou assim, aí eu tava em cima. Aí ele fez assim, eu fiz aham, porque eu tava esperando a encomenda. E o engraçado é que hoje eu tava esperando o ventilador. E como é um ventilador em pé, então era grande. Ele tava com a encomenda grande, eu falei, é minha. Ai, socorro, gente, que tristeza. Enfim, gente, acontece. Vou passar o durex e vou esperar o Júnior chegar pra gente tentar achar a casa da mulher. Porque senão depois o cara pode ter problema, né? Eu vou ver se tem algum número de telefone dessa pessoa aqui na encomenda, porque se tiver, eu tento mandar uma mensagem pra pessoa, né? Falando que eu não falo francês, que eu peguei por engano a encomenda dela, que tá aqui comigo. Deixa eu ver se tem. Ai, gente, que pepino, viu? Daqui de baixo não tem número, gente, de telefone.
Gente do céu, tô toda suada. Acabei de ir lá na mulher. Daí vocês não sabem o que aconteceu. A senhora era portuguesa. Eu cheguei e fiquei parada na porta. Não bati nem nada, porque eu tava escrevendo a mensagem no tradutor, porque eu tava com medo da pessoa não perceber, sabe? Ou fazer confusão ou algo do tipo. Então eu coloquei a mensagem no tradutor primeiro. Só que aí provavelmente ela me viu parada na porta dela. E aí ela foi e abriu a porta. Ela falou, bonjour. Eu falei, bonjour. E eu falei que eu não falava francês, que eu precisava de ajuda, e ela veio. Tem no tradutor, fica lá em cima a parte em português e embaixo a tradução em francês, né? Daí ela leu, aí ela começou a falar português comigo. Aí eu respondi em português, aí ela falou, você é brasileira? Eu falei, sim, eu sou brasileira. Ela, ah, eu sou portuguesa. Aí eu expliquei pra ela que eu tinha pegado por engano a encomenda dela, né? Daí ela falou que tava mesmo à espera, que o carteiro falou que com 5 minutos ia entregar a encomenda dela. E aí ele não chegou e ela ligou pra ele, só que ele não tava atendendo. Aí eu falei com ela que tava aqui, aí ela falou assim, ah, eu vou lá buscar então. Ela falou assim, eu tenho entrada do lado de lá, que é aqui na rua de casa também, que são duas ruas que dá aqui pra casa, né? Aí ela falou assim, eu tenho entrada na casa de lá, quer passar por dentro? Aí eu entrei por dentro da casa dela pra sair do lado de cá. E aí ela veio junto comigo, pegou a encomenda, pegou o João no colo, conversou. Ela é portuguesa, né? Aí ela tá aqui já, desde que ela nasceu, na verdade, ela que ela nasceu aqui. E aí ela foi super, super simpática, ela não se importou. Eu falei com ela, olha, eu só abri porque eu achei que era o meu ventilador. Na hora que eu abri, vi que não era meu, eu já fechei, tá bom? Aí ela agradeceu e tudo. Diz ela assim que é um brinquedo lá pra netinha dela, que também tem quase a idade do João. Fez 2 aninhos agora, né? O João tá com 1 ano e 6 a 7 meses. E aí é isso, gente. Nossa, que alívio. Porque se a pessoa fosse francesa, eu acho que ia ser mais complicado pra eu conseguir devolver, pra ela entender o que que aconteceu. Mas como a senhora era portuguesa, então, tipo, fluiu super bem. Graças a Deus, ela deu tudo certo. Daí não vai dar problema nem pra mim, nem pro carteiro. Gente, já sequei ali todas as louças. Daí ali só tem a vasilha do almoço, né? O Gino acabou de almoçar. E aí, ó, esse monte de bolinha, que eu não sei se vai dar pra vocês verem. Esse monte de bolinha aqui no chão é das roupas, né? Saiu da máquina de lavar. Aquele ali é o lixo que eu acabei de tirar dali, porque eu vou botar essa cesta pra lavar, porque tá precisando lavar ela. Aí eu já vou fechar ele, eu tava só aproveitando mais o saco. Aí eu já vou aproveitar pra aspirar essa parte aqui, porque tá com bastante coisinha assim no chão, pelo e enfim. E o João ama ajudar, gente. Tá ajudando a mamãe? É. Yeah, yeah, yeah. Mensaje una vez más que solo palabras y si no las cumples se van a desvanecer. Algún día volverás tú al lado mío y yo de testigo. Gente, são 15h39 agora. Acabei de tomar um banho. Daí tô aqui, ó, com os dois ventiladorzinhos assim, virado pra mim, porque tá muito calor, meu ventilador ainda não chegou. Vou tomar um sorvetinho agora também, ó. Ai, que delícia, gente. Sorvete de chocolate com sorvete de menta. Esse aqui é do Super U, que é um supermercado aqui na França. Não é dos melhores, não, mas é bom. Não é ruim também, não. E aí, gente, eu vou tomar agora esse sorvetinho e eu vou assistir um pouquinho da série da Beth, mas é, tipo, só enquanto eu como mesmo. Não gosto de perder tempo. Sabe aquela série Beth e a Feia? Ou a Bela Mais Feia? Pois é, eu acho que a original é Beth e a Feia. Eles fizeram, gente, simplesmente a continuação de Betty a Feia, mas a continuação da original com os mesmos personagens. Então eu tô achando bem legal. Essa série tá na Amazon, tá? Foi a Amazon que fez, na Amazon Prime. Eu vou deixar o link aqui pra vocês, pra quem quiser assinar a Amazon Prime. E aí, basicamente, eles começam mostrando a primeira Betty a Feia, quando os atores, tipo, eram bem novinhos, assim. E aí faz, tipo, um preview da primeira temporada. E aí eles lançaram a continuação com os atores bem mais velhos, tipo, bem mais velhos mesmo. E aí tem a filha da Betty, já jovem, sabe? E é muito legal. E a filha da Beth, inclusive, é uma atriz que eu acompanhava na série La Reina del Flow. Gente, eu amo aquela série. E é isso, gente. Eu vou comer aqui enquanto eu assisto a série. E aí eu já vou editar também, porque eu tenho que finalizar a edição do vídeo pro canal. Finalizar não, né, gente? Tô na metade ainda do vídeo. Falta um bocado. Vamos, 1, 2, 3. Sin estrés. Mostra-me seus passos, te cuento hasta 10. Eu sei que tu quieres moverlo sin pena, ven, sin estrés. Muéstrame sus pasos, te cuento hasta 10 y ven. Yo sé que tú quieres, sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida.
mami. Tú bailabas como un ángel, me acuerdo de ese party. No lo hacías despacito, no eras como Daddy, eras como Bad Bunny, tu flow bastante cari. Gente, o povo é tão mentiroso, mas tão mentiroso, ó. Tá aqui o ventilador e olha a mensagem que eu recebi. Entrega pendente. Tentativa de entrega hoje às 17h27. Olha isso. 16h14 ainda, gente. Ó no meu celular. 16h14. E eles estão falando que vieram às 17h27 e não conseguiu entregar. Ai, gente, pelo amor, é difícil demais, povo. Nossa, eu passo um perrengue com o correio. Todo lugar que eu vou não é possível. Gente, eu tava aqui editando e o Júnior tava dormindo. Aí o Júnior bateu aqui falando que alguém tava batendo na porta. E eu até estranhei. Eu falei assim, será que é o pessoal da entrega? E aí quando eu abri a porta era a senhora portuguesa, gente. Com coisa pra gente mostrar pra vocês o que que ela trouxe. Olha que fofa, gente. Ela trouxe biscoito pro Joãozinho. Ó, gracinha. Biscoito de chocolate. E ela trouxe, gente, verdura da horta dela. Na parte de trás da casa dela, ela tem uma hortinha, sabe? Que ela mesmo planta as coisas. Daí ela trouxe, ó, alface, tudo natural, gente. Trouxe tomate, ó que gracinha. Ó, tomatinho. Isso aqui é o quê? Será que isso é tomate também? E trouxe duas gourjetes enormes, gente. Olha que coisa mais fofa. Ai, que fofinha. Não tava nada à espera, gente. Vou utilizar hoje ainda essa saladinha também. Gente, estamos no dia seguinte, sexta-feira, 11h23, e todas as encomendas chegaram de uma vez só. Daí o que eu digo pra vocês? Eles não entregam porque eles não querem entregar, tá? Ou porque tá muito cheio, enfim. Aí eles colocam que você não tá em casa ou qualquer outra coisa só pra despachar. Geralmente, quando é encomenda pequena, eles deixam na minha caixa e vão embora. Eu só recebo um e-mail de confirmação. E agora eles deram pra ligar para avisar que foi entregue. Aí eu não sei o que eles estão falando, então eu fico colocando no Google Tradutor, eu tô à espera da encomenda, tô à espera da encomenda. E aí eu fiquei falando para ele me mandar mensagem que eu tava em casa, à espera da encomenda, e ele provavelmente tava tentando indicar que já estava entregue, gente. Porque aí eu vi a notificação no e-mail vermelhinha, eu olhei lá e tava dando como entregue na caixa de correio. Aí eu lhe pergunto, se ontem eu não estava em casa, por que que ele não entregou na caixa de correio como sempre? É só uma desculpa, basicamente, que eles colocam lá no site, gente, infelizmente. Daí a da Amazon também acabou de chegar. E como sempre, eles vão na casa aqui da frente, que não é a minha casa. Fala oi, meu amor. Ai, meu Deus, a câmera tá me seguindo e não tá mostrando ele. Aí eu corri na caixa de correio, gente, tinha duas, que é uma que o Júnior fez pra brincar com o João. E aí eu vou mostrar pra vocês só na hora que ele chegar, porque eu quero que ele abra, né? Que ele tenha essa satisfação de abrir. E aí na hora que eu peguei as minhas duas encomendas na caixa de correio, eu vi uma van parada, mas eu achei que era ele que tinha voltado pra confirmar ou algo do tipo, só que aí eu só ignorei, nem olhei e entrei, subi. Aí o cara dessa van desceu e veio pra porta da frente. Eu corri pra janela e fiquei olhando. Aí eu vi ele tirar uma caixa da Amazon, que detalhe, não é igual a da vizinha que eu peguei achando que era minha, tá? É menor, porque provavelmente eu vou ter que montar ele pra ele ficar grande, né? E aí ele tava na porta do pessoal aqui embaixo, aí eu olhei, bonjour, Jane Ribeiro. Aí ele olhou na etiqueta e falou, ui, não sei o que. Aí eu fiz assim, pedi pra ele dar a volta, ele entendeu, aí ele deu a volta. Calma, meu filho. E aí eu pedi ele pra dar a volta e ele me entregou, gente. Aí eu desci de novo com o Joãozinho no colo pra trazer a caixa. Ó, essa aqui é a da Amazon, que o Puff mijou. Não pode não. Desce daí, a cara dele. Sabe que aprontou? Desce daí, Puff. Desce. Ó. Ronsnando, gente. Então vão abrir, gente. Ai, tô super animada. Ignorem que eu tô com roupa ainda de dormir, gente. E hoje não vou tirar, porque, ai, hoje eu só quero ficar de boa, relaxar. Eu tô naqueles dias, tô com dor, então eu só quero ficar bem confortável. Finalmente a encomenda certa. Gente, aqui, ó, ventilador. É. Isso, você quer esse aqui pra você brincar? Não quer? Então tá bom. Se João não quer, então tá bom. Ah, gente, isso aqui é um tripé da... Caiu. Gente, vocês já repararam que toda vez que eu vou abrir alguma comprinha, eu deixo cair no chão? É incrível. Toda vez eu deixo alguma coisa cair no chão. Gente, tô chocada. Ele é mais robusto do que eu imaginava. Passada.
É muito barato esse tripé, gente. Inclusive, eu vi por indicação do pessoal do Brasil mesmo, que é um tripé com qualidade e um preço muito bom, entre 108 a 120 reais, que é uma marca boa, que você compra ali no AliExpress, você pode encontrar na Amazon, vou deixar o link aqui pra vocês, mas geralmente o pessoal compra é do AliExpress, né? Não sei quanto que ela é na Amazon. E aí, essa marca, o Lenze, tem microfone, tem coisas assim pra câmeras, várias coisas assim de audiovisual, sabe? Gostou também, filhos? E aí eu esperava uma qualidade boa, mas eu de fato não esperava que ele fosse robusto assim, porque de fato parece ser bom, gente. Agora eu preciso aprender a abrir ele, porque ele é basicamente um monopé, não sei se é assim que fala. Ele vira pau de selfie, vira tripé grande pra câmera, pro celular. Gente, olha que legal, ele tem esse ajuste aqui de segurança, que você vira ele assim um cadinho, aí você abre essa parte aqui do tripé. Eu ainda tô tentando entender como que ele funciona, tá? Aí você consegue deixar ele todo aberto assim, pra colocar ele no chão. E aqui nessa rodelinha você trava ele, pra ele não subir, nem mexer, nem nada. Ele vai ficar fixo assim. Daí eu já vou mostrar pra vocês essa cabeça dele aqui, ó. Tem aquela entradinha universal pra câmera, que aí eu posso estar colocando tanto a Osmo Pocket aqui, quanto a minha Canon M50, que é mais robusta, porque ele aguenta, tá, gente? Ele é um suporte bom. Mas você pode usar ele também, gente, com o celular, ó. Aí é só levantar essa parte aqui e você utiliza ele com o seu celular. Olha que legal. Aí quer utilizar com a câmera, desce isso aqui. Muito legal, né? Tem a rodelinha aqui também que ajuda muito a colocar a câmera. Eu gosto desse tipo de tripé, que tem a rodelinha assim embaixo, sabe? Ao invés de ter que ficar girando a câmera, eu só coloco a câmera e giro aqui embaixo. Ele tem essa manivelinha aqui pra você ajustar também o ângulo, ó. Colocar na vertical, colocar assim. E agora, gente, é a melhor parte, ó. O tripé estende. Olha o tamanho que ele fica, gente. Ele fica muito grande. Olha isso. Olha o tamanho desse tripé. Vai ficar quase do meu tamanho, gente. Olha lá o tamanho que ele fica. Tô chocada, gente. Amei. Acho que foi uma ótima compra. E aí é o que eu falei pra vocês. Ele pode ser utilizado como pau de selfie e pode ser utilizado como tripé. Então você consegue colocar na mochila e levar pra uma viagem, por exemplo, pra você fazer foto em família. Nossa, maravilhoso. Aí é só fechar ele e utilizar ele, gente, como pau de selfie, ó. Pode puxar assim pra você fazer suas fotos. Ai, amei, gente. Nossa, eu tô de verdade surpresa com a qualidade e foi muito baratinho, gente. Assim. Titias. Não, não é pra beijar, meu amor. Não, a boquinha não. Só é pra falar assim. Ó, olha aqui a mamãe. Como é que a mamãe fala, ó? Oi, titias, tudo bem? Tudo bem com vocês? Alô, titias. Fala alô. Fala alô. Não é pra pôr na boca, meu amor. Oi. Ah. Então, você tá boa? Nossa, eu não achei que você ia voltar hoje ainda, não? Não, tem problema não. Vem cá, só não repara que eu tô toda bagunçada. Ainda tô de pijama ainda. Não, vem cá, vou entrar. Tô aqui mexendo no ventilador, menina, que eu comprei agora. Aí eu vou tentar montar ele agora e você fica aqui comigo. Senta aqui, João João. Comporta que a gente tem visita. Ai, misericórdia. Deixa eu só também tirar essa pituca, né, minha filha? Porque eu tava com um pitucão que eu não achei que você ia voltar aqui hoje. Mas não repara meu estado, não, que hoje o trem tá feio, menina. É, eu comprei um ventilador, porque tá fazendo um calor que só Deus na causa. Aí eu vou ver se eu consigo montar ele. Se eu vou conseguir, eu não sei, que eu tava olhando ali na Amazon e lá tá falando que é um pouquinho mais complicado pra montar esse ventilador, que precisa de duas pessoas. Mas tentar não custa nada, né? Então vou tentar aqui. Vou ir desembalando ele, colocando aqui pra ficar mais fácil. Aí ele tem, menina, um manual de instrução. O negócio é que eu não sei se tá em português. Porque eu não tô vendo nenhuma pecinha aqui, tipo assim, nada explicando, sabe? O problema é que o João também, não sei se vai tá deixando eu fazer isso não, viu? Você não quer ficar com ele um pouquinho pra mim, não? Ah, você tá com dor na coluna? Não tem problema não, menina. Problema não, o João também é bem pesado, né? Nossa, até eu não aguento ficar com o João no colo. Olha lá. Nossa, eu só tô com medo dele quebrar isso aqui. É porque o Júnior também vai chegar daqui a pouco. Ele ainda não chegou de serviço, não? Mas acho que o pé já tá montando, ó. Ah! Corre, mas esse parafuso eu tenho que parafusar? Ah, não tô entendendo nada, menina. Olha aqui pra você ver. Ó, tipo, você encaixa aqui. Aí ele tem quatro parafusos, né? Só que aí na hora que você vira aqui, tipo, não tem nada pra tampar. O que é que eu vou encaixar aqui? Ai, essa barulheira me deixa tão estressada. Então, meu filho, fica com isso pra mamãe.
Ah, agora eu entendi. Esse cabo dele aqui, ó, que tem essa entrada, eu vou ter que parafusar aqui, assim, no ventilador. O Júnior tem até uma parafusadeira, eu só não sei onde ela tá. Mas deixa eu ver se eu acho ela. Passa um zóio nele aí pra mim. Eu achei uma maleta dele ali, só que eu não sei se... Ele tem duas parafusadeiras, mas é diferente a função. Eu não entendo nada desse trem. Aqui, ó. Tem essa aqui que eu vou usar. E foi essa aqui, inclusive, que a gente comprou lá na IKEA em Portugal. E eu utilizei ela pra montar a cama. Então acho que eu vou conseguir, hein? Agora eu só preciso ver se eu vou achar a entrada certinha desse negócio ali. Eu acho que esse aqui dá. Acho que provavelmente... Oi. Não, é pra cima. Aí, ó. Já soltei uma. Gente, eu tô com medo de roçar isso aqui. Não sei se tem ordem pra fazer isso, mas eu imagino que deva ser assim. Vou deixar assim o parafuso colocado já. Olha lá, gente, ele já pegou outra cadeira pra subir. Tá. Começar por essa aqui que tá difícil. O João já pegou uma. Gente, esse menino é ligeiro, que vocês não têm noção. Duas já estão colocadas. Agora essa. A primeira vez que eu montei o móvel que eu te falei, que foi nossa cama lá em Portugal, menina, eu fiquei tão orgulhosa, porque eu acho que foi a primeira vez que eu fiz alguma coisa assim, sem precisar de ajuda, sabe? Alguma coisa assim da casa, que geralmente é o homem que faz, que a gente deixa pro homem fazer. Aí foi a primeira vez que eu fiz, nossa, eu fiquei orgulhosa demais. Muito bom, né? Prontinha, essa parte aqui eu já coloquei, ó. Eu acho que ficou firme. Agora vamos ver o que, que tem pra fazer com o restante. Não sei se isso aqui cresce pra cima, se não. Não, parece que não. Ah, mas será que ele é pequeno assim? Ó, essa parte aqui é a parte do motor. Acho que eu tenho que colocar ela é agora. Penso eu. Será que é assim? Não, não parece ser não. Isso aqui deve ser daqui? Não sei. Ai, gente. Agora, como é que eu ponho isso? Tem alguma peça aqui dentro que supostamente vai ter que sair, né? Agora eu não sei se era pra ter tirado ela antes de parafusar isso aqui. Ai, meu Deus, eu não acredito nisso, não. Ah, ela sobe pra cima. Sobe, ó. Ah, provavelmente agora ela vai fechar é com isso aqui. Rodando isso aqui, ó. Aí agora provavelmente isso vai vir aqui. E aí eu vou pressionar nessa alavanquinha. Aí agora eu vou colocar essa grade. Só que eu não sei onde vai ficar essa parte aqui de plástico. Não sei se já montou ventilador, mas eu nunca montei não. Isso aqui provavelmente vai enfiado aqui. Aí agora vai ficar essa trem pontuda assim de ferro. Agora eu não sei aonde colocar isto aqui. Porque, tipo, não tá fazendo sentido em lugar nenhum pra mim. Também não faz sentido ser aqui atrás. Deixa eu ver se tem alguma foto nesse ventilador de onde eu colocaria essa peça. Porque de ver... Ai, gente, não tem. E ver se... Ah, não, tem aqui, ó. Tem foto dele aqui. Ah, gente! Isso aqui era no pé. Ó, isso aqui era no pé. Tô vendo a foto ali na caixa. Ó, vou parafusar essa parte. Aí, tá vendo essa parte aqui? Parece que encaixa aqui. Ai, também vou ter que tirar isso. Ó, achei, gente. É isso, ó. Essa parte encaixa aqui. Gente, não tá sendo difícil não, né? Tá sendo super fácil. Será que eu confundi as avaliações do ventilador? Eu vi a avaliação de um e comprei outro. Só colocar esse aqui. Ah. Mulher, tu viu o que eu tava vendo fazer? Não, você viu? Olha o que eu fiz, a minha inteligência. Peguei essa parte, essa aqui, fiz assim. Não faz sentido nenhum.
isso aqui. E agora, finalmente, para finalizarmos essa parte aqui do ventilador. Gente, eu espero. Ó, a hélice. Ai, Jesus. Eu espero de verdade que eu tenha montado isso aqui da forma correta. Que não vá quebrar tudo e soltar tudo depois. Acho que é isso, gente. Agora sim, finalmente, a proteção da hélice. Hélice, não sei. Falta só essa parte aqui. Menina, consegui. Agora vamos ligar ele pra ver se ele não vai explodir. Pra ver se vai ficar tudo certo. Espero que tenha dado tudo certo. Mas acho que sim, porque foi fácil, não foi? Fica assim um pouquinho mais longe, porque vai que, né? Assim, o material dele é mais frágil. Não é grandes coisas não, tá? Mas ele ventando é o que interessa. O resto não tem pressa. Ah, deu certo! Olha aí, gente, deu super, super certo. Nossa, amei. Aqui se é o vento máximo? Acho que é. Deixa eu ver. Não, gente! Chocada! Gente, ele é muito bom. Olha isso. Tô chocada. Eu achei que o primeiro tava no vento máximo, mas não. Nossa, tô positivamente surpresa, de verdade. Pelo valor que eu paguei nele e pela qualidade, assim, do material, você não fala que ia ser bom assim, tá? Você não fala que ia ser fortão assim. Gostou, Jojo? Gente, o Júnior chegou e vai abrir o pacote pra gente ver. Um carrinho de controle remoto, né, amor? Que você comprou pro João? É. É controle remoto? É. Ah, então é, ele tava doido. Hã? Os carrinhos? É. Você não comprou, não foi só um? Não, comprei dois. Meu Deus, quanto que foi? 8 euros. 8 euros cada um? Cada um? Olha só, você tinha falado pra mim, foi 8 euros o carrinho, Júnior? Porque um é pra usar a louca quebrar, o outro é pra mim brincar com ele. Ah, você tá brincando. Eu não acredito, o Júnior comprou um carrinho pra ele e um carrinho pro João Luca. 8 euros cada um no AliExpress, gente. Ele era 32 e tava por 8? É porque na imagem lá do anúncio, das paradas lá, eles fazem a imagem delas que eu vejo esse rapaz. Como se fosse o carro, por 8, né? Por 8 euros, nosso pai do céu, né? Vai dar bom demais, não vamos brincar, eu jogo. Mas sabe o que, que deve ser? Deve ser o mesmo modelo de um que seja bem top, aí eles fazem ele bem mais fraquinho por 8 euros. Que é igual o caso desse ventilador aqui, ó. Tem esse ventilador aqui, gente, bem mais caro, com outras funções, exatamente o mesmo. E bem mais forte. Mas aí eles colocam lá, tipo, baratinho, você acha que é o mesmo e não é. É um ventilador barato, porque o material é barato, ele não tem todas as funções do outro ventilador. O vento é mais fraco e etc. Então, basicamente, esse aqui é o carrinho. Mas tá bom, amor. Ruim não tá, não. Ó, vai dar pra brincar. Tadinho do Pupi. Vem, Pupu, vem cá na mamãe. O Pupi tá assustado, mãe. Vai começar a latir. Você não gostou do carrinho, meu amor? Assim, Gente, hoje é outro dia, estamos aqui nessa área do castelo. E agora a gente vai ali naquela pistazinha que eu fui correr aquele dia, vocês lembram? Que a gente vai ficar ali um pouquinho junto e o Júnior vai testar também o carrinho. Testar não, porque a gente já brincou bastante com o carrinho, né? Mas ele vai brincar um pouquinho de carrinho com o João. O João já tá aprontando aqui na terra, ó. Olha lá, gente, o carrinho. Ele é muito bom, de verdade. A gente gostou, olha como é que o bichinho é forte. Na hora que ele chegou, a gente não dava nada por esse carrinho, filho. Olha isso. Ai, adivinho pra quem que foi o brinquedo, né, Júlio? Foi pro João? Não, gente, foi pro Júnior. Porque o Júnior, desde que eu casei com ele, ele fala de um tal de trenzinho e do carrinho de controle de remoto, viu? Nossa, você tá jogando terra pra cima e fazendo festa. Né, João? Então, bebidinha, gostou do carrinho? Não. Não gostou? Tá brincando com ele por quê? Muito fraco. Eu gostei, achei que o carrinho
É bom, inclusive lá em casa ele falou que o carrinho é até bom. Pra criança brincar, tá ótimo. Pro Júnior brincar que não tá, né? É sim, na verdade é porque não é pra me brincar, mas é legal você... Enfim, gente, é isso. Espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Vou finalizar, porque inclusive estou editando esse vlog hoje para postar amanhã. Se tiverem gostado, deixa um like aqui no vídeo, se inscreve no canal. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.